Fala galera, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Bom, eu espero que estejam todos vocês bem. Para quem não me conhece, meu nome é Leandro e hoje estamos aqui iniciando mais um vídeo de American Truck Simulator. Estamos falando da atualização do American Trucker, que estamos na versão 1.39 Open Experimental, entenderam? Então, eu ativei essa versão aí para ver como é que tá vindo as atualizações do jogo e saber como é que estão a caminho das coisas. Aqui, como a gente já pode ver no layout aqui do jogo inicial, já mudamos. Aqui temos a edição de perfil, né? Você vem aqui para editar o seu perfil. Aqui tem os perfis que a gente tem aqui, ó, tudo aqui bonitinho. Aqui temos o navegador de DLC, se você quer ativar ou desativar alguma DLC aí. Aqui temos o gerenciamento de mods também. Esses mods aqui é mod simples, não é nada altera o jogo fatalmente. As nossas configurações está tudo aqui também. E os créditos do jogo aqui é para saber quantos mods estou usando. Aqui é a sincronização com World of Trucks e a sincronização com o seu perfil de jogo, jogador, com seu perfil na Steam. Então meio que a Steam vai salvar o seu progresso no jogo. Clicando em cima aqui, nós iniciamos o jogo. Eu gostei também, essa layout ficou muito mais suave, muito mais bonita assim, de início assim pro jogo. Ficou bacana mesmo. Aqui já estamos aqui, nós já estamos aqui. O que eu gostei bastante, galera, foi essa daqui, ó. Que é você vem aqui, ó. Tá aqui, ó. Temos já, né, ó, as configurações da... Configurações? Temos também as configurações, né? Agora podemos comprar os reboques de prancha baixa. Isso daqui é uma coisa que, né, pô, ainda mais o American Truck, que é um jogo mais robustão, assim. Os caminhões, assim, muito mais fortes, robustos, eu falo assim, ó, combina mais com as pranchas rebaixadas mesmo. Aqui vamos ter várias configurações. Aqui temos essa simples aqui. Vamos ver o que essa simples tem. Olha só, cara. O chão de madeira e depois uma... O chão de madeira, mas só que no meio de alumínio. Muito bom. Aqui temos os eixos também. As cores. Vai dar pra colocar a cor que quer. Aqui temos... Ai, que interessante, cara. Eu acho assim bonito, mas assim também eu gostei, meu. Ver o que tem. Ah, tá, entendi. Ah, vamos colocar assim. Ah, como se fosse um para-barro. Ah, certo, para-barro também. Aqui temos as nossas luzes. Bonitinha a configuração das rodas. Rapaz, esse daqui eu gostei, hein? Olha, tem como deixar madeirado, pintura e cromado. Cara, o cromado chamou bastante atenção. Aqui tem como você, né, colocar aqui o sagradinha com as luzes rotativas e os avisos. Tem como configurar aqui as bandeirinhas. Os pneus também, tá tudo aqui certinho. Vamos ver o duplo. Ah, o duplo vem essa carretinha aqui atrás. Galera, essa carretinha aqui atrás é o seguinte. Ela funciona por quê e por que que ela tá aí? Ela funciona mais, vamos supor, pro caminhão ali não ficar rodando. Não, vamos supor, o caminhão vai fazer uma curva e daí dá aquele efeito de quebra-asa. Essa parte de trás, ela é responsável para evitar isso, entendeu? Ou seja, ela não vai impedir que o chassi da frente fique torcendo. Ela é uma segurança, como que eu posso dizer?
ela mantém o máximo a força G centralizada ainda, sabe? Para não puxar, para não torcer. Então, para isso que ela existe. Entendeu? Se alguém saber explicar melhor aí nos comentários, pode estar explicando também. Aqui temos a parte da frente também, eu gostei. Olha, cara, com duas rodas, com três, muito boa também. Tu tinha carma aí, peixe. Ah, de tipo, viu? Ah, as configurações das cores. Aqui. Ah, configurações, aqui alteração. Ah, tem como colocar assim também. Legal, cara, gostei, gostei, gostei. Também a mesma coisa. E também temos o tipo. É, eu vou conseguir falar certo isso ainda. As configurações da prancha, a mesma coisa. Haja pedagem. Caraca. Gostei assim, gostei, gostei, gostei. Aqui vai carregar um peso bruto mesmo. Temos. Aqui, ó. Vou usar esse daqui, ó. Pinta. Ah, interessante. Fica igual o caminhão. Ficou bonita, cara. Muito bom. Aí você configura também. Vai ficar aquele reboque tops. Belinha. Tops, linha. Sim, se deseja sair, querido. Vê aqui a configuração. Tá, continua a mesma coisa. Deixa eu ver se alterou mais alguma coisa por aqui. Não, aqui tem a prancha baixa dupla. Cara, eu ainda acho que esse daqui tinha que ser estilo B-Train. Ah, eu acho que esse daqui é do mod, viu? Esse daqui não é da atualização, esse daqui é o mod. É uma pena, né? Não deveria ser do mod, mas é o mod que eu coloquei. Foi aqueles que eu mostrei pra vocês no início do vídeo. Bom, temos também essa configuração aqui de som que veio também. Aqui é volume dos efeitos sonoros, volume do caminhão, barulho do reboque, tráfego, mudo, ambiente, interior, rádio, volume por voz, música. Aqui é o turbo, truque turbo. Isso daqui é o volume da turbina do caminhão. Quem gosta de ouvir a turbina cantar, né, já sabe o servicinho que vai ter que fazer. A música de interface, as outras coisas é padrão. Temos aqui. E claro, o jogo ele colocou tipo uns pontes, point views. Eu acredito que é assim, ó, a pronúncia do que eu quero dizer. É o que? Você vai chegar. Deixa eu ver se eu acho aqui no mapa. Aqui. Vou ir aqui que eu sei que aqui tem. Aqui, ó. Bem aqui, ó. Dá pra você visualizar tudo, a montanha em si. Vou ver se eu consigo viajar pra lá. Vou ver, vou ver, vou ver. Berlingen. Na cidade de Berlingen. Deixa eu ver se eu consigo me teletransportar pra lá. 2.000 anos depois. Bom, galera, já estamos aqui. Eu me teletransportei, né? Pra Berlingen. Então eu apareci aqui, depois eu vim pra cá, né? Pra ficar muito mais rápido. Eu vou mostrar pra vocês como que vai funcionar, né? A visualização de point. Ai, me fugiu até o nome dele. Vamos lá, vamos lá. Acho que eu aumentei demais o som do caminhão. Acho que ficou desconfigurado esse negócio aqui. Vou baixar um pouco mais aqui. Isso. Tô com um reboque bem, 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 bem grande mesmo. Aqui, ó. Que da hora. Vamos pressionar. Olha aí, ó, como é que vai funcionar. Eu acho que cada ponto assim, ao qual tem dificuldade ou que tem uma bela vista, o jogo vai se comportar dessa forma.
Achei da hora, porque pelo menos você interage muito mais com o jogo. Porque se você vai simular o jogo, você vai ficar, tipo assim, só dentro da cabine, só dentro da cabine. Então você não vê muito aquilo que a SCS produziu, assim. E, tipo assim, eles vêm trabalhando muito mesmo com isso. Os trabalhos deles estão sendo excepcional. Não falando por ser puxa-saco, né? Às vezes algumas pessoas falam. Mas é verdade, eles têm trabalhado assim de uma forma esplêndida mesmo. Que a gente já viu, né? O Point, então. Vamos pegar um. Ligar o motor. Vamos subir pra cá. Vamos ver o que nos aguarda aqui. Vamos ver como que estão. Como que os fretes estão se comportando também. Rapaz, o caminhãozinho tá dando trabalho pra subir. Não creio muito nisso no que eu estou vendo. Aí, paramos. Vamos ver como é que tá o mercado de trabalho. Quer dizer, o mercado de carga. Olha que interessante, eles ainda não colocaram, né, os objetos aqui. Então aqui vamos ter o quê? De onde que eu tô? Temos um empilhador de troncos, um empilhador de troncos também. E carregador de troncos. Carregador de troncos. E um removedor de troncos. Muito interessante. Vou pegar este aqui, que é pertinho. Eles fizeram uma corrigida também, né? Pouca coisa, não foram muitas, se eu não me engano, no som do Western Star. Eles deram uma corrigida por causa da, eu acredito, por conta ainda da pandemia. Eles ainda não conseguiram colocar o som próprio dele também, né? Não deram tempo de andar com o caminhão. É isso. Vamos carregar. E já estamos prontos. Olha só que interessante. Deixa eu. Olha só, tudo bem preso, bem detalhado o negócio, meu. Ficou muito show de bola. Você pode ver. Usando, uma catraca, né, de pressão para segurar. E usando essas argolas na lateral. Acredito que, dependendo do tamanho da carga, vai usando cada uma, né? Se for pequeno, vai diminuir. Se for maior, e assim por diante. É muito bem interessante. Temos aqui o quê? Nossa, ciclo de dano. Ah, 17 toneladas em cima no caminhão. Bom, essa atualização ainda ela não terminou. Tem muita coisa ainda pra vir ainda. Eu acredito que vai ser mais isso mesmo sobre os reboques tal e tudo. Então, tanto como a última atualização não foi algo tipo assim, modificou muita coisa assim. Foi pouca coisa. Acredito que eles vão ter que trabalhar com muito mais coisas ainda, então vamos ver o que é que vai dar. Vamos ver o que que vai dar essa atualização. Deixa eu ver o um negócio aqui. Parece que mudaram. Acho que foi aqui, né, no pré-visualizador de cargas. Deixa eu colocar essa aqui. Bom, esse camarada aqui, ó. Aqui, ó. Vamos ver o que que temos aqui. Temos trator. Cabos. Carregadeira, carregadeira, retroescavadeira, escavadeira, empilhadeiras. Caraca, meu, tem uma colheitadeira
inteira, meu. Esse tanque aqui é novo, não tinha. Isso daí já tinha. Esse trator eu acho que é novo, não tinha. Eu acho. Isso daí já tinha, já tinha. Já tinha, que é da DLC até, inclusive. Esse daqui não me lembro de ter, não. Empilhador de troncos, não me lembro de ter. Esse daqui também não me lembro. Isso daí dele. Tinha também. Tinha. Meu pesadelo. Pesadelo também. Bom. Pesadelo. Olha. Tratorzão top também. Um transformador e sem nada. É, eles deram. Colocar algumas coisas meio novas. Vamos ver o que aqui tem pra simples. Acho que ela não vai poder carregar muita coisa também. Não, quase as mesmas coisas, meu. Ela vai influenciar o tamanho daí, né? Eu acho, minha opinião, que poderia colocar aquelas cargas grandona lá, né? Ó. Aquelas cargas gigantes, no caso é a casa, o iate, entre várias outras. Que era a própria DLC mesmo. Mas muito bom, muito bom, muito bom. Muito bem projetado. Ah, é claro, todos vão estar interagindo assim, viu, galera? Quer ver? Então não vai ser só um, não. É todos. A maioria deles vão estar tudo interagindo. Vai, agora por que você não quer ir, hein? Que tá aqui. Tubos de ventilação. Tubos de bobina de metal. E assim vai. Bom, é isso aí, galera. Eu queria mais estar trazendo rapidinho sobre essa atualização do jogo. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu gostei se você gostou desse vídeo. Qualquer coisinha eu vou estar trazendo o vídeo aí se chegou alguma coisa grandiosa. Lembrando, vai estar nos cards o vídeo do Westin Star. Eu fiz com ele, eu de um andar. Arrepiei o bicho. Eu pisei fundo com ele e simbora. Tchau, obrigado pra quem ficar. Então é um caminhão que eu gostei bastante, viu? Esse daqui, ó, dele assim, acendendo assim, eu achei muito top. Bom, dia demais, é só isso aí mesmo, galera. Enquanto vocês ficam aí, eu vou terminar essa carguinha aqui, cara. Valeu, forte abraço e fique com Deus. Tchau, tchau.